Um ninito de 2 anos ralou na pistola cargada Y se disparou em Lacin, morrendo em um momento, informou a polícia em Houston. O sucesso ocorreu ao domingo em uma vivenda em ao noroeste de Houston. O capitão de la polícia David Angelo diz que os detectives todavia estão tratando de averiguar exatamente o que sucedeu, pero que ao parecer é o pequeno ralo la pistola cargada, apontou a sua cabeça Y o premiou o gatilho. El Chico foi pronunciado morto em o Texas Children's Hospital. Angelo diz que os detectives ralaram uma pistola 9 mm no sofá de la sala de la casa. Explicou que os padres del menor estavam em o domicílio em esse momento Y que se ha iniciado uma investigação para determinar se são processados. Mas NOTICIASNMSN, las imagens mais impactantes de las últimas 24 horas. Fuente: Reuters. Smoke.